Bom, pessoal, recebi essa máquina da Electrolux do cliente com a reclamação de que ela estava batendo muito nas laterais do cesto. Então fiz a troca aqui, fiz a troca das molas pelos tirantes da Brastemp. E ainda assim, quando eu coloquei ela em funcionamento, ela fez ainda um barulho. Inclusive eu vou colocar ela para funcionar daqui a pouco e vou mostrar. Mas aí depois disso eu tirei e comecei a observar o seguinte. Aqui ó, não sei se dá para ver, mas dá para ouvir. Ela provavelmente está com o cesto solto. Vou abrir aqui para descobrir se realmente é isso. Mas às vezes o barulho da centrifugação quando ela bate em alta velocidade, 99% tem algo solto, ou cesto solto, ou cesto externo também pode estar solto, mas aparentemente aqui é o cesto interno que está solto. Vamos desmanchar aqui, vamos abrir e vamos verificar, mas eu vou mostrar para vocês ela funcionando, o barulho que ela faz. É possível perceber uma trepidação bem forte. E ela começa a bater nas laterais conforme a velocidade aumenta. Vamos tirar o agitador e vamos ver o que está acontecendo com o cesto, se realmente o cesto está muito solto. Não perceba o barulho.
Bom, realmente aqui abri a máquina e verifiquei que a folga estava aqui no suporte do cesto. Então abri para retirar a cunha que trava aqui e no abrir um parafuso saiu bem, mas o outro simplesmente quebrou. Tá aqui a ponta, dá para enxergar. Tá a ponta do parafuso aqui quebrado, ó. E eu já fiz várias tentativas de retirar ele e não consegui. Porque a ideia então era pegar a cunha e talvez melhorar esse encosto aqui, porque provavelmente isso aqui é o que criou a folga. Encheu de sujeira e começou a gastar, né? Então, de repente, consegui fazer essa cunha encostar um pouco mais e teríamos resolvido o problema. Mas como o parafuso quebrou e eu não consigo sacar esse parafuso, não vai, é praticamente impossível. Já tentei, já esquentei, já fiz solda, já coloquei produto, né? E como eu sei que se eu tentar furar ali, o furo vai acabar saindo na outra peça, não vai resolver, então a solução encontrada aqui, infelizmente, é uma peça nova. Assim, vai chegar uma peça nova, vou colocar no lugar e vai estar tudo bem. Então, o que fazia a máquina trepidar bastante era essa parte, esse suporte do cesto com folga aqui onde ele fica preso. Tá bom, pessoal? Muito obrigado.